Muitas vezes em lugares obscuros e frios, em horários negros e sombrios, em horários demoníacos, em momentos onde coisas ruins te zombam, te olham, buscam usar de teus erros e fracassos, às 3 da manhã, em uma inversão das 3 da tarde, na hora da morte de Cristo, aonde muitos dizem a hora morta, aonde os ouvidos ficam surdos devido ao silêncio, aonde os olhos não piscam, aonde as pernas travam, aonde vozes sussurram aos ouvidos, aonde muitos que não acreditam passam a acreditar, aonde muitos que não rezam passam a rezar. Tirando o fato de odores e manifestações, a visão, quando formada do mal presente, muda toda a forma de pensar. Em memória aqui, aquele que habita deixou um número, e deste número eu desvendei tua criação, aonde não posso dizeres a vós, mas mostro através dos meus olhos a todos, e com muito pensam. O mal não foi criado como dizem, mas para que me entendam, é só lembrar em minhas palavras, nada mais forte do que o amor. Aquele que entender isto, vai entender a forma inicial do mal e seu livre arbítrio. Um forte abraço de Ulisses Deadline. E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como você pode ver, estou um pouco próximo ao local, aqui na estrada. Está chovendo muito. Mesmo com chuva, eu venho aqui para fazer a gravação para vocês, correto? Muitos relâmpagos aqui, ó, raios. Eu vou estar entrando aí nesse local e vendo o que eu consigo para vocês, certo? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal, tá chovendo aqui, certo? Você é louco. Pessoal, o local aqui, tá? Pra quem nunca assistiu, ele é muito conhecido aqui,
tá? Porque as pessoas dizem ver quem... Opa, opa, opa. Cara, eu vi alguma coisa lá. Até parece que tem luz dentro, né, ó. Dá uma olhada nisso. Cara, tá relampeando bastante aqui, pessoal. Tá? Eu vou estar sendo rápido aqui pra chegar ali perto do local, devido a essa chuva que não tá molhando a lente aqui da câmera. Certo? Tá? O pessoal dizem ver uma menina passando aqui, ó. Uma menina de branco passando aqui, ó. Vou estar atravessando a cerca aqui. Tem arame elétrico aqui, ó. Eu vou estar, só que tem essa parte de baixo que eu consigo passar, tá tranquilo. Tá? Primeiro eu vou estar indo aqui nessa casa que tem ao lado do matadouro. Tá? É isso aí. Vou passar aqui, pessoal. Tá, o que é isso? Bem alto aqui, pessoal. Tá? Eu lembro aqui, pessoal, quando eu tava ali dentro, quando eu entrei ali pela primeira vez, que aqui passou um vulto. E aqui nessa casa ao lado, correto? Deixa eu focar melhor aqui. E aqui nessa casa ao lado, opa, opa, opa. E aqui nessa casa ao lado aqui, ó, bem ali, eu consegui pegar a menina de branco. Olha, já comecei a me arrepiar, ó. Olha isso, ó, já comecei a me arrepiar, ó. Tá? Tá tendo vários relâmpagos aqui, certo, pessoal? Eu tô me aproximando aqui, ó. Toda vez que eu vim aqui, esse lugar que eu entrei não tinha esse fácil acesso. Eu tinha que descer por aqui, ó. Por aqui, ó. E olha como é que tá, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Deixa eu abrir aqui. Olha isso, ó. Eu descia ali e dava sempre de frente com essa janela. Cê é louco. Cara do céu. Olha pra onde eu descia, pessoal. Olha o mato que eu passava aqui, ó. Olha a altura dele, ó. Relacionado quase que à altura da casa aqui, ó. Estou no meio entre a estrada que tá pro lado de lá, à esquerda, e a casa aqui à direita. E logo lá, o matadouro, certo? Onde as pessoas veem essa menina de branco. E aonde eu já peguei, exatamente lá no fundo, naquela janela, lá no fundo. É isso aí, pessoal, vou estar entrando aqui, certo? Opa, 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 opa. Cara, os trovões aqui tão fortes, tão roncando. É isso aí, pessoal. Opa, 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 opa. Cara do céu, que sensação esquisita aqui, pessoal. Que sensação é essa, velho? Eu vou estar entrando aqui, certo? Ai, minha nossa, pessoal, vocês não têm noção. Cara, vocês não têm noção das coisas que eu já passei aqui dentro. Olha, olha, olha como é que tá o local, ó. A última filmagem que eu fiz lá no lar e eu entrei e não pedi licença. Não lembro se eu pedi aqui, acho que eu tô esquecendo. E as coisas não tão boas, não. Mas eu peço licença aqui do local, certo? Cara,
céu. O cheiro tá diferente aqui, pessoal. Apesar do louco... Opa, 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 opa. Tá chovendo. Ui, minha nossa. Cara do céu, você é louco. Olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Cara, dá uma olhada aqui, ó. Opa, opa, opa. Que é isso? Que é isso, cara? Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara do céu, você é louco, mano. Olha isso. As coisas já começaram a se manifestar que eu não estou aqui pra confrontar, certo? Eu não estou aqui pra confrontar. Cara do céu. Quando acontece isso, eu ia estar falando aqui, tá chovendo, pessoal. Vocês têm noção disso, ó? Olha isso, ó. Olha isso. Deixa eu focar direito aqui. Olha isso, ó. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? A entidade que esteja aqui. Eu peço que vós se manifeste nesse momento. Ai, minha nossa! Cara, olha isso! Olha isso! Olha isso, cara! Olha isso, pessoal! Cara... Cara, a minha vista tá escura, pessoal. Cara, vocês não têm noção, cara. Minha vista tá escura. Aquela luz, olha essa luz que vocês estão vendo aí, ó. Tá, é a estrada que passa lá, pessoal. É uma estrada que passa lá, certo? Ai, minha nossa. Cara do céu, minha vista ficou escura, cara, o corpo mole. Eu lembro quando entrei aqui que eu dei de frente com o urubu, pessoal. Opa, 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 opa. Você é louco. Cara, essa janela aqui é a que mais me dá... Que mais me chama a atenção, pessoal. Olha isso, cara. Olha a situação disso. Ela é pequenininha, tá? E dá uma sensação horrível. De lá, da onde tá o matadouro. Opa, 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 escutei alguma coisa pra cá, pessoal. Cara, eu escutei um negócio pra cá. Eu escutei alguma coisa pra cá, pessoal. Ui, cara do céu, cê é louco. Eu falei pra vocês, cara, tinha alguma coisa pra cá, ó. Cara, isso arrepia demais, pessoal. Cara, isso arrepia demais, principalmente porque gravar sozinho assim, ó. Você está indo para um local. Opa, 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 opa. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Chega em ruga, pessoal. Chega em ruga, cara. Chega em ruga. O sentimento que eu tenho desse local, eu peço nesse momento que você se aproxime de mim, que se manifeste aqui nesse local. Opa, opa, opa. Tá estralando os telhados, tá estralando, pessoal. Tá... Minha nossa, cara do céu, você é louco. Vocês têm noção disso, cara? Cara do céu, o que é que esteja aqui? Que esteja bem próximo a mim. Eu peço que vós apareça pra mim nesse momento. Opa, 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 minha nossa, cara. Opa, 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 opa. Céu, você é louco, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Vocês têm noção disso, cara? Cara, vocês têm noção disso, mano? Ai, minha nossa, cara.
Você é louco, pessoal! Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Dá uma olhada nisso, cara! Dá uma olhada nisso aqui, ó! Cara do céu, você é louco, velho! Ai, minha nossa! Cara do céu, tô inteiro arrepiado, pessoal! Vocês têm noção disso, cara? Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara, eu lembro quando eu vi aquele negócio lá, ó. Vocês não têm noção, cara, quando eu vi aquilo, velho. Chovendo bastante aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Opa, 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 opa. Cara do céu, pessoal, vocês têm noção disso aqui, ó? Cara, que é isso, mano? Minha nossa, cara! Cê é louco, velho! Dá uma olhada nisso, cara. O jeito que ela bateu, ela virou ali, ó. Cara, vocês têm noção disso, cara? O negócio tava bem aqui, ó. Cara, olha isso. Olha o tanto de coisa que tinha aqui, ó. Olha isso. Olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Eu peço nesse momento, quem é que esteja aqui? Com tua força, eu peço que vós se manifeste aqui nesse momento. Cara do céu, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Eu peço nesse momento, quem é que esteja aqui com a tua força? Que vós se manifeste nesse momento. Eu peço. Cara do céu, você é louco. Do céu, você é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano. Cara, dá uma olhada. Olha o que eu coloquei aqui, o que soltou, cara. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano. Olha isso, pessoal. Você é louco? É isso aí, pessoal. Tá chovendo muito, certo? Cara, depois que aconteceu ali, eu tô finalizando aqui, tá? Depois, a próxima eu volto e faço o matador ali. Mas é isso aí, pessoal. Tá chovendo muito aqui, ó. Tá? Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco? É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.